Boa tarde, pessoal. Tudo bem com vocês? Eu sou Eduardo Favaro e hoje teremos mais uma aula de cálculo 2 para engenharia de agrimensura e cartográfica. Vamos lá? Quais são as dúvidas? Eduardo, eu estava estudando lá naquele canal Matemática Universitária, eu vi ele resolvendo uma integral de secante de x dx. Você podia resolver ela para eu ver do modo que você resolve? Eu acho que eu resolvo igual ele. Faz secante de x' igual secante vezes tangente, depois faz tangente x' É e isso. vai soma? Vamos fazer ela? Pode. Tá vendo aí a escrita? Tá boa a imagem? Tá. Sim. Não tá dando pra ver, professor. Tem que clicar em mim e fixar a imagem. Então, se eu pegar a secante e derivar da secante de x mais tangente, não, da secante vezes a tangente. Se eu pegar a tangente e derivar da secante ao quadrado de x, que eu posso reescrever como secante de x vezes secante de x. Então, se eu pegar a secante de x mais a tangente de x e derivar, vai dar secante tangente mais secante vezes a secante. Coloco a secante em evidência, fica tangente de x mais secante de x, certo? Então, se eu pegar u igual a secante de x mais tangente de x, o meu du vai ser o quê? Secante de x que multiplica secante de x mais tangente de x dx. Correto até aqui? Então, voltando para a integral. Integral de secante de x dx. Eu reescrevo a secante. E multiplico e divido por secante mais tangente. Igual a integral. Aí eu posso escrever secante, que multiplicante, secante mais tangente dx dividido por secante de x mais tangente de x. Aí eu chamo a secante mais tangente de du. Daí o que está no numerador vai ser o meu du.
Então minha integral fica integral de du sobre u. Posso escrever integral de 1 sobre u du. Integral de 1 sobre u é ln de u mais uma constante. Então fica ln. Quem que é o meu u? Meu u é secante de x mais tangente de x. Portanto, a integral da secante de x dx é ln de secante de x mais tangente de x mais uma constante. Eu fiz lá no meu canal eu fiz essa integral. Eu fiz dela e da secante ao cubo. Conseguiu entender? Sim, eu achei que tinha um outro caminho Mais menos fácil? negócio desse. É. Não, é tipo um passe de mágica. Aí para fazer da cossecante também vai ter um passe de mágica. Pode fazer da cossecante? Não, porque tá para vocês entregarem. Mas eu posso falar o caminho. Aqui eu posso colocar u igual a secante de x. Não, não é secante não. Cossecante de x mais cotangente de x, ou u é cossecante de x menos cotangente de x. Você vai multiplicar e dividir por um desses dois e vai seguir o mesmo raciocínio que foi utilizado na secante. Certo, então. Certo? Mas o que vamos fazer? Mais dúvidas? Eduardo, você pode subir a tela só para me copiar a secante, por favor? Até onde? Aí. Obrigada. Ok. De nada. É porque ficou faltando um pedaço. Já achei aqui. Obrigado. De nada.
Posso descer? Pode sim. Mais dúvida, gente? Alô? Da minha parte, não. Resolver essa integral? Integração por partes. A integral de u dv é o v menos a integral de v du. Se eu chamar o cosseno de u é cosseno do ln de x, então meu du é menos o seno do ln de x vezes a derivada do ln de x, que é 1 sobre x dx. O que está errado na integral são a integral de u dv. Então meu dv é o dx, portanto meu v é x. Então, integral de cosseno do ln de x dx é u vezes v, é cosseno do ln de x vezes x menos a integral do v vezes o du menos seno de ln de x vezes 1 sobre x dx. Posso reescrever x cosseno do ln de x, menos com menos dá mais, o x cancela com 1 sobre x, fica ln, não, seno do ln de x dx. Agora eu vou integrar por partes novamente. Esse aqui vai ser meu u. Então meu u é seno do ln de x. O meu du é cosseno do ln de x vezes a derivada do ln dx. O meu dv é dx, novamente meu v é x. Então a integral do cosseno do
do ln de x de x é x cosseno do ln de x mais, qual que é a fórmula da integral por partes? É a integral de u dv, u vezes v, menos a integral de v du. Então, temos u vezes v, u é seno do ln de x, vezes o v que é x, menos a integral de v vezes du, que é cosseno do ln de x, vezes 1 sobre x dx. Então, reescrevendo, cosseno do ln de x é x cosseno do ln de x mais x vezes seno do ln de x menos a integral de cosseno do ln de x dx. Aqui eu tenho a integral do cosseno do ln. Aqui também tem a integral do cosseno do ln. Eu posso passar as duas para o mesmo lado. Fica 2 integral do cosseno do ln de x dx. É x cosseno do ln mais x seno do ln de x. Tô achando que eu fiz alguma conta errada. Deixa eu vir mais para cima. Integral de u dv acho que é isso mesmo. Então vamos continuar. Passo 2 dividindo, fica cosseno do ln de x dx é 1 sobre 2. Posso colocar o x em evidência. Cosseno do ln de x mais seno do ln de x. Conseguiram acompanhar? Esqueci da constante. Tem uma constante aqui e uma constante aqui. Vamos verificar se o resultado está certo.
Conseguiram entender, gente? Vocês estão vivos? Sim, professor. Entendeu? É um raciocínio já mais elaborado. Tem um pouco mais de detalhes. Então eu pego meu f de x, 1 sobre x cosseno do ln de x, mais 1 sobre 2x seno do ln de x, mais uma constante. Então fica derivada f' de x, 1 sobre 2, regra do produto, cosseno do ln de x, mais 1 sobre 2x, que multiplica... x multiplica quem? Multiplica menos o seno do ln de x, vezes 1 sobre x, que é a derivada do ln, mais 1 sobre 2, deriva o x dá 1, seno do ln de x, mais 1 sobre 2x, derivada do seno é cosseno do ln de x vezes 1 sobre x. Reescrevendo, 1 sobre 2 cosseno do ln de x menos 1 sobre 2, o x cancela 1 sobre x, fica seno do ln de x, mais 1 sobre 2, seno de ln de x, mais 1 sobre 2, cosseno do ln de x. O seno cancela com menos seno, esse cancela com esse, então temos f' de x é 1 sobre 2 cosseno do ln de x, que era o que a gente precisava. Integral do cosseno é metade do x, cosseno de ln de x, mais seno de ln de x. Tranquilo, gente?
Vamos tentar resolver de outro modo. Eu tinha a integral do cosseno do ln de x dx. Eu vou chamar o ln de u. Então, meu ln de x, meu du é 1 sobre x dx. Se meu u é ln, quem que é o x? Não é e elevado a u? Substituindo aqui, eu posso escrever que du é 1 sobre e elevado a u du. Ou e elevado a u dx. Posso passar o elevado a u multiplicando, e elevado a u du dx. Então, minha integral do cosseno do ln de x dx é a integral do cosseno de u vezes o dx, que é e elevado a u du. Professor, o que tá acontecendo que a tela tá piscando toda hora? Não sei. Nossa, de minuto em segundo ela pisca toda hora. Os outros também tá assim? Tem uma oscilação, uma tela cinza aí, mesmo às vezes. Na hora que eu mexo? Não, até mesmo sem mexer. É como se fosse um flash cinza, assim, sabe? Entendi. Realmente, a tela tá piscando mesmo. Deixa eu tentar fechar um pouco de arquivo. Continua piscando? Aqui não. Ok. Aqui também não. Continuar. Então, integral de e elevado a u cosseno de u du. Então, minha integral do cosseno do ln de x dx é a mesma coisa que a integral de e elevado a u cosseno de u du. Aí esse a gente já resolveu. Vocês querem que resolva essa integral de e elevado a u cosseno de u du? Pode resolver. Vamos. Integral de e elevado a u cosseno de u du. Integração por partes. A integral de u dv é o v menos a integral de v du. Tanto faz quem eu chamo de u de dv. Posso chamar
o cosseno de U. Agora já não tem mais U e V. Vamos trocar. Integral, sei lá, de A dB é A vezes B menos a integral de B dA. Conseguem visualizar que é a mesma coisa? O meu U eu chamei de A e meu V de B. Alô? Então, quem que é meu A? Sei lá, posso pegar o A é I elevado a U. Meu dA é I elevado a U du. O meu dB é cosseno de U du. Então, meu B é seno de U. Então, a integral de I elevado a U cosseno de U du é A vezes B. Então, E elevado a U seno de U menos a integral de B vezes o dA. Seno de U vezes E elevado a U du. Então, eu tenho E elevado a U seno de U menos a integral de E elevado a U seno de U du. Novamente, eu faço meu A E elevado a U, meu dA é E elevado a U du, meu dB é seno de U du. Então, meu B tem que ser menos o cosseno de U. Lembrando que a forma de integração, integral de A dB é A vezes B menos a integral de B dA. Então, eu tenho integral de E elevado a U cosseno de U du é E elevado a U seno de U menos a integral que eu vou fazer agora por partes. Então, vai ficar A vezes B E elevado a U vezes menos cosseno de U menos a integral do B, que é menos cosseno de U, vezes o dA, que é I elevado a U du. Então, integral de I elevado a U cosseno de U du, I elevado a U seno de U, mais E elevado a U cosseno de U, porque o menos com o outro menos dá mais. Agora eu tenho um menos, 2 menos, 3 menos, fica menos integral de E elevado a U cosseno de U du. Estão vendo que essa parte é igual a essa?
Eu posso passar as duas para o mesmo lado. Fica 2 integral de e elevado a u cosseno de u du é e elevado a u seno de u mais e elevado a u cosseno de u mais uma constante, ou integral de e elevado a u cosseno de u du é 1 sobre 2 e elevado a u seno de u mais a metade da exponencial de u vezes cosseno de u mais uma constante. Entenderam essa parte? Alguma dúvida? Posso continuar? Pode. Então, a gente calculou essa integral de e elevado a u cosseno de u com o intuito de calcular a integral do cosseno do ln. Então, meu u é ln de x. Então, a integral do cosseno do ln de x dx, eu vi que é igual a integral do cosseno de u vezes a exponencial de u. Agora essa integral é metade do e elevado a u seno de u mais a metade do e elevado a u cosseno de u du. Não. Mais uma constante, metade do e elevado a ln de x vezes seno do ln de x mais a metade do e elevado a ln de x vezes cosseno do ln de x mais uma constante. E elevado a ln de x dá x seno do ln de x mais a metade do x vezes cosseno do ln de x mais uma constante. Se eu quiser colocar o meio x em evidência,
fica seno do ln de x mais o cosseno do ln de x mais uma constante. Lembrando que isso aqui é a integral do cosseno do ln de x mais uma constante. Tranquilo? Entenderam? Calcular a integral da tangente. Quem que é tangente? É o seno de x sobre cosseno de x dx. Eu chamo meu cosseno de u. Então a u é cosseno de x, du é menos seno de x dx. Então a integral da tangente de x dx, que é a integral do seno de x sobre cosseno de x dx, é integral de menos du sobre u. Posso jogar o menos para fora. Integral de 1 sobre u du. Menos integral de 1 sobre u ln do módulo de u mais uma constante. Então fica menos ln, u é cosseno, então menos ln de cosseno em módulo mais uma constante. Tudo bem? Querem calcular o integral da secante ao cubo? A quarta, a quinta? Pode calcular o cubo. Integral da secante ao cubo de x dx. Eu vou dividir em duas. Eu vou colocar secante vezes secante ao quadrado de x dx. Lembrando que a fórmula
de integração por partes, a integral de u dv menos a integral de v du. U é quem eu derivo. É interessante eu derivar a secante. Então, du é secante de x, tangente de x, dx. E o meu dv é secante ao quadrado de x, dx. Porque eu sei que secante ao quadrado é a derivada da tangente. Então fica a integral da secante ao cubo de x dx é u vezes v, secante de x vezes tangente de x, menos a integral de v vezes o du. Certo? Eu tenho uma tangente aqui, tenho outra tangente. Eu posso juntar as duas e escrever tangente ao quadrado. Secante de x vezes tangente de x menos a integral tangente ao quadrado de x vezes tangente de x. Não, tangente ao quadrado vezes secante dx. Então, aquela igualdade que 1 mais tangente ao quadrado de x é secante ao quadrado de x. Vocês lembram dessa ou não? O que é que faço passo a passo? Eu lembro. Posso pular então? Então, vou isolar a tangente ao quadrado. Fica secante ao quadrado de x menos 1. Eu vou substituir isso aqui na tangente ao quadrado. Então, integral da secante ao cubo de x dx é secante de x vezes tangente de x menos a integral secante ao quadrado de x menos 1 vezes secante de x dx. Faço a distributiva, secante de x tangente de x menos a integral secante ao quadrado vezes secante da secante ao cubo, 1 vezes secante da secante vezes dx. Vou agora dividir em duas integrais. Integral da secante ao cubo de x dx é secante de x vezes tangente de x menos a integral de secante ao cubo de x dx mais a integral da secante de x dx. Agora observe que eu tenho uma integral da secante ao cubo aqui e outra aqui. Eu passo as duas para o mesmo lado. Eu tenho duas integral da secante ao cubo de x dx. E copio o restante. Secante de x tangente de x mais integral da secante de x dx. Passo dividindo. Integral da secante ao cubo de x dx é secante de x vezes tangente de x. Tem que colocar um 2 aqui. Na verdade, meio mais a metade
da integral da secante de x dx. Então, eu tinha uma secante ao cubo, agora eu tenho uma integral da secante. Vamos substituir a integral da secante. Observação. Integral da secante de x dx é o ln do módulo de secante de x mais tangente de x mais uma constante. Então, voltando, integral da secante ao cubo de x dx é metade do secante de x vezes tangente de x mais a metade do ln de secante de x mais tangente de x mais uma constante. Certo, pessoal? Esqueci de ligar a luz. Querem fazer a secante a quarta, secante a quinta. Faz a quinta. A quinta? Ok. Integral da secante a quinta de x dx. Vamos voltar lá para o começo da integral da secante ao cubo. O que eu fiz? Eu separei secante vezes secante ao quadrado dx dx. Por quê? Porque se eu chamasse o dv de secante ao quadrado de x dx, eu sabia que meu v era a tangente, pois a derivada da tangente é secante ao quadrado. É isso que a gente vai fazer. Vai separar uma secante ao quadrado e vai deixar aqui secante ao cubo. Vamos lá. Então, integral da secante ao cubo de x vezes secante ao quadrado de x dx. Aqui eu vou ter integral de u dv é u vezes v menos a integral de v du. Meu é secante ao cubo de x. Meu du, regra da cadeia, 3 secante ao quadrado de x vezes a derivada da secante, que é secante de x, tangente de x vezes dx. Eu junto essas duas secante, fica 3 secante ao cubo de x, tangente de x dx. O meu dv igual na secante ao cubo
Meu dv é secante ao quadrado de x dx. Então, meu v tem que ser tangente de x. Então, minha integral da secante à quinta de x dx é u vezes v. Então, é secante ao cubo de x vezes o v, que é a tangente de x, menos a integral de v, que é a tangente de x, vezes du, que é 3 secante ao quadrado de x, não, secante ao cubo de x, tangente de x, dx. Junta as duas tangentes. Então, vai ficar integral da tangente ao quadrado de x. Posso colocar esse 3 para fora. Vezes secante ao cubo de x dx. Igual eu fiz em secante ao cubo. 1 mais tangente ao quadrado de x é secante ao quadrado de x. Então, tangente ao quadrado de x é secante ao quadrado de x menos 1. Volto para a integral. Integral da secante à quinta de x dx é secante ao cubo de x vezes tangente de x menos a integral. No lugar de tangente ao quadrado, eu coloco secante ao quadrado menos 1 vezes secante ao cubo dx. Faço a distributiva. Igual a secante ao cubo tangente de x menos 3 integral secante ao quadrado vezes secante ao cubo da secante à quinta. Então, secante à quinta de x menos secante de x dx. Não, secante ao cubo. Separo em duas integrais. Secante à quinta de x dx. Secante ao cubo de x tangente de x. Menos 3 integral da secante à quinta de x dx. Menos com mais 3 integral da secante ao cubo de x dx. Eu tenho secante aqui, secante à quinta, integral da secante à quinta também aqui. Junto as duas, eu tenho 5. O menos 3 passa para o outro lado, mais 3, fica 4, integral da secante à quinta de x dx, é secante ao cubo de x vezes tangente, mais 3, integral, secante ao cubo de x dx. Passo 4 dividindo. Secante à quinta de x
dx é 1 sobre 4 secante ao cubo de x vezes tangente de x mais 3 quartos integral da secante ao cubo de x dx. Tudo bem até aqui? Sim. Agora eu vou lá copiar a integral da secante ao cubo. Tá aqui. Então eu substituo. Fica integral da secante à quinta de x dx é 1 quarto da secante ao cubo de x vezes tangente de x mais 3 quartos que multiplica metade secante de x vezes tangente de x mais a metade do ln do secante de x mais tangente de x tangente de x mais uma constante. Então, integral da secante à quinta de x dx é 1 quarto secante ao cubo de x vezes tangente de x mais 3 oitavo, que é 3 quartos vezes meio, secante de x vezes tangente de x mais 3 oitavo do ln do secante de x mais tangente de x mais uma constante. E é isto. Não tão fácil, nem tão difícil. Temos mais um tempo ainda. O que vocês querem? O que faz secante à quarta? Secante à sexta? Pode fazer a sexta.
sexta. Vamos lá. Integral da secante a sexta de x dx. Quando o expoente é par, tem dois métodos de resolver. Um método é fazer exatamente o que a gente fez na secante ao cubo e na secante à quinta. E um outro método que é mais simples, que para calcular a integral da secante à sexta, eu não preciso calcular a integral da secante à quarta e faço mais direto. Só que só vale para potência par de secante. Certo? Certo. Então, faço integral de secante à quarta de x vezes secante ao quadrado de x dx. Só que em vez de eu fazer integral por partes, eu faço uma mudança de variável. Eu vou chamar esse secante ao quadrado de x dx de du. Se o meu du é secante ao quadrado de x dx, quem que tem que ser meu u? Quem que é meu u? Tangente de x? Exato, a tangente de x. Então aqui eu poderia reescrever secante ao quadrado de x ao quadrado vezes secante ao quadrado de x dx. Lembrando que 1 mais tangente ao quadrado de x é secante ao quadrado de x. Então, eu reescrevo integral da secante a sexta de x dx é integral. No lugar da secante ao quadrado, eu vou colocar 1 mais tangente ao quadrado de x ao quadrado vezes secante ao quadrado de x dx. Faço a mudança de variável, integral de 1 mais u ao quadrado vezes du. Agora é só desenvolver esse polinômio. É um binômio. É o quadrado do primeiro, 2 vezes o primeiro vezes o segundo, mais o segundo ao quadrado du. Então fica integral de 1 mais 2u ao quadrado mais u a sexta du. É bem simples para integrar. Integral de 1 é u, 2u ao quadrado é 2u ao cubo sobre 3, integral de u a sexta é u a sétima sobre 7, mais uma constante. Lembrando que o meu u era tangente, então fica integral da secante a sexta de x dx é tangente mais 2 tangente ao cubo de x sobre 3 mais tangente a sétima de x sobre 7 mais uma constante.
Bem mais fácil quando o grau é par, hein? Sim. É bem direto. Dá pra calcular a oitava, a décima. Aí vai ficando cada vez mais comprido. Mas são os mesmos passos. Quer calcular o oitavo ou não? Fazer outra coisa. Calcula o nono, um de grau ímpar maior. Grau ímpar maior. Vou fazer, sei lá, a gente fez da quinta. Vou fazer da sétima. Então, o que eu faço? Eu divido secante alguma coisa vezes secante ao quadrado de x dx. Para ficar secante à sétima, primeiro tem que ser secante à quinta. Então, integral de secante à quinta vezes secante ao quadrado de x dx. Lembrando que a integral de u dv é u vezes v menos a integral de v du. U é secante à quinta de x dx. O meu du, regra da cadeia, 5 secante à quarta de x vezes a derivada da secante, que é secante de x, vezes tangente de x dx. Junto as duas secantes, meu du é 5 secante à quinta de x vezes tangente de x dx. Meu dv é o que sobrou, secante ao quadrado de x dx. Então, meu v é x. Então, integral da secante à sétima de x dx é u vezes v. Secante à quinta de x. Aqui não tem esse dx, né? No secante à quinta de x. Opa. Meu v, quem que é meu v? Meu v é tangente de x. Então, secante à quinta vezes tangente, menos a integral de v, que é tangente, vezes du. 5 secante à quinta de x, tangente de x, dx. Escrevendo, secante à quinta, tangente, menos integral, junto as duas tangentes, fica tangente ao quadrado de x, vezes 5, secante à quinta
de x dx. Observação: 1 mais tangente ao quadrado de x é secante ao quadrado de x, logo tangente ao quadrado de x é secante ao quadrado de x menos 1. Voltando para a integral. Integral de secante a sétima de x dx, secante a quinta tangente, menos a integral. No lugar da tangente ao quadrado, coloco secante ao quadrado menos 1. Posso colocar esse 5 para fora. Menos 5, secante a quinta de x dx. Faço a distributiva. Então, integral da secante a sétima de x dx é secante a quinta de x vezes tangente de x, menos 5 integral secante a sétima de x, menos secante a quinta de x dx, igual secante a quinta de x, tangente de x, menos 5 integral da secante a sétima de x dx, menos com menos com menos dá mais, 5 integral da secante a quinta de x dx. Lembrando que isso era integral da secante a sétima de x dx. Eu tenho essa integral e eu tenho ela aqui. Se eu passar esse menos 5 para lá, fica mais 5. Uma integral da secante a sétima mais 5 dá 6 integral. Então, tem 6 integral de secante a sétima de x dx é secante a quinta de x vezes tangente de x mais 5 integral da secante a quinta de x dx. Passo 6 dividindo. Integral da secante a sétima de x dx é 1/6 de secante a quinta de x vezes tangente de x mais 5/6 integral da secante a quinta de x dx. Um pouco cansativo, mas é semelhante a secante a quinta, que é semelhante a secante ao cubo. Dúvidas nesse exercício? Não. Agora eu vou pegar a integral da secante a quinta e da secante ao cubo e comparar elas e ver se a gente consegue deduzir uma fórmula geral.
Na sétima, eu tinha 7. Eu dividi por 6 e dividi por 6. Na secante a quinta, eu dividi por 4 e dividi por 4. No secante ao cubo, eu dividi por 2 e dividi por 2. Quem que é 6? Não é 7 menos 1? 4. Não é 5 menos 1? 2. Não é 3 menos 1? Concordam, gente? Concordo. A secante a n de x dx deve ser 1 sobre n menos 1, secante de x tangente de x, mais divide por menos 1, integral da secante de x dx. Na secante a sétima, virou uma integral da secante a quinta, da quinta virou secante ao cubo, e do ao cubo virou integral da secante, porque isso aqui é a integral da secante de x dx. Então eu tirei 2, 7 menos 2, 5, 5 menos 2, 3, 3 menos 2, 1. Então fica integral elevado a n menos 2. Aqui é 7. Eu tinha 5 e 5. Quem que é 5? 7 menos 2. Está acompanhando aqui o 5 em secante a quinta e o 5 em 5 sexto? Sim. Na quinta, eu tenho 3, que é 5 menos 2, e 3, que é 5 menos 2. No 3, eu tenho 1, que é 3 menos 1. Aqui também é 1. E aqui também é secante elevado a 1. Então, aqui é n menos 2. E aqui também é n menos 2. Entenderam? É isso aí que vocês Entendi. conseguem. Pode falar. Não, não é nada não. Aí vocês tentam provar essa fórmula em casa ainda hoje. Mais alguma pergunta? Podemos encerrar. Podemos encerrar, professor. Deixa eu salvar a lista de presença. Pronto, muito obrigado. E até a semana que vem. Lembrando que eu postei uma lista de exercício para entregar até no sábado. Um abraço. Certinho. Obrigado, professor. De Tá, nada. obrigado. Ok, obrigada.